Oi, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Para quem não me conhece, meu nome é Rose. Se você é novo por aqui, aproveita para se inscrever e dá aquele like que o YouTube entende que você gostou do vídeo e ajuda a compartilhar para mais pessoas. Meu Jesus, Salvador, outro igual não há. Todos os dias eu louvarei as maravilhas de seu amor. Bora lá pro vídeo. A palavra de Deus diz em Filipenses 4:13. Olhe o que o apóstolo Paulo está falando. Tudo posso naquele que me fortalece. Então, tudo o que a palavra de Deus ensina, nós podemos fazer. Mas a palavra de Deus diz que no mundo teremos aflições, mas temos que ter bom ânimo. Quando colocamos Jesus no centro das nossas vidas, tudo muda. A presença dele nos traz segurança, consolo, paz, alegria. Junto com ele, todas as batalhas são vencidas. Quando você conhece Jesus, você não tem medo do dia mau, porque você sabe que você não está sozinho. Deus é o grande rio, o grande provedor, a fonte de todas as bênçãos. Ele é totalmente confiável. Você recebe o refrigério nos momentos de aflições. A presença dele traz descanso. Podemos confiar que Ele cuida de nós, mesmo quando nós não vemos solução. Ele é o Deus do impossível. Nós temos que tomar atitude para fazer o possível. O possível, quem faz, somos nós. Mas o impossível, quem faz é Deus. Ele é o Deus do impossível. O diabo, ele faz de tudo para que a gente não foque naquilo que Deus tem para nós, porque ele sabe que a palavra e a oração têm o poder de fazer milagre nas nossas vidas. Através da palavra de Deus, que adquirimos o conhecimento da verdade. Puxe na sua memória tudo que Deus já fez por você. São tantas coisas, né? E ainda tem muito mais. Não desista dos seus sonhos, mesmo que no natural você não esteja vendo nada. Não desista do seu filho, não desista do seu casamento, não desista da sua faculdade, não desista de você. Mesmo que você não entenda todos os porquês das situações que você está passando, acredite no Senhor, ele sempre tem uma saída para você. Uma característica do caráter de Deus é a fidelidade. Deus, ele é fiel mesmo na nossa infidelidade. Ele permanece fiel, ele não muda. É incrível saber que Deus nos chama de amigo. Deus, ele sempre quis um relacionamento conosco. O amor de Deus por você, ele não importa quem você é, nem o que você tem, nem o que você faz. O amor dele, quando nos toca, ele nos transforma de dentro para fora. É um amor incomparável, nem mesmo você consegue apagar. Muitas vezes queremos tanto algo, achamos que é melhor para nós, às vezes achamos que o que queremos para nós é bom, mas Deus vem e nos surpreende e nos mostra que o que Ele tem para nós é muito melhor. Vamos orar?
Pai querido, nós te amamos, nós honramos a tua presença, nós honramos a tua palavra, tu és o centro de nossas vidas, queremos permanecer no seu amor, queremos que o mundo saiba o quanto o Senhor é bom. Muito obrigado, Papai querido, em nome de Jesus, amém. E eu vou ficando por aqui. Compartilha para mais pessoas serem abençoadas. Um beijo no seu coração e até o próximo vídeo.